Boletim do Atlético. Oferecimento: Laboratório Santa Cecília e Barulho Centro Automotivo. Olá, um abraço para você que está ligado aqui no Labras TV. A quinta-feira do Atlético começa com muita expectativa por conta da Arena MRV, o estádio do Atlético, que ontem na Câmara de Vereadores de Belo Horizonte passou por uma aprovação. Foi votado em segundo turno a possibilidade de o Atlético já começar a utilizar o estádio antes da entrega das contrapartidas previstas no projeto, que são as obras do entorno do estádio Arena MRV. Na aprovação, aprovada em segundo turno, a legislação prevê que o Atlético terá ainda um prazo de 3 anos para fazer essa entrega no entorno do estádio. Então, o Atlético já poderia operar a Arena MRV com a capacidade de 30 mil torcedores. E após essa aprovação, o Atlético agora trabalha para obter o laudo da Polícia Militar para aí sim entrar com a documentação junto ao Ministério Público e também, em especial, para a CBF, para que no dia 27 o Atlético consiga levar o seu jogo contra o Santos já para o seu estádio. O Atlético tem até a próxima segunda-feira para confirmar essa alteração. Agora o jogo do próximo dia 27 está previsto para o Mineirão, mas o Galo vai trabalhando para levar o jogo para o seu estádio. No campo, os jogadores realizam hoje mais uma atividade, treinamento na cidade do Galo, visando o jogo contra o Vasco, domingo, às 11 da manhã. E aí eu falava sobre estádio, também há um imbróglio envolvendo o estádio em que o Vasco vai mandar o jogo. Previsto inicialmente para São Januário, o Vasco está tentando levar para o Maracanã, conseguiu uma liminar, mas o Flamengo derrubou essa liminar. Ainda há essa questão que tem que ser resolvida pelo Vasco da Gama. Com relação ao time, Saravia está de volta após cumprir suspensão, Pavon está fora, os demais jogadores estão à disposição do técnico Luiz Felipe Scolari e até o momento ele não recebeu notícias positivas, no caso, com relação à liberação de atletas que estão no departamento médico. Zaratio, Igor Rabelo e também o meio-atacante Johan, todos, por enquanto, são desfalques para o jogo contra o Vasco no domingo, às 11 da manhã, jogo válido pela 20ª rodada do Campeonato Brasileiro. Com as informações do Atlético, direto de Belo Horizonte, repórter Thiago Malta. Até mais. Boletim do Atlético. Oferecimento: Laboratório Santa Cecília e Barulho Centro Automotivo.